Rio, o Vasco recebe o Cruzeiro, atual campeão da Libertadores. Bentinho toca de calcanhar para Marcelo, que sofre pênalti de Nelson. O próprio Marcelo bate. Cruzeiro 1 a 0. Vasco no ataque, Felipe cruza. Donizete manda a bola na trave, mas o rebote fica para Luizão. É o empate, 1 a 1. Segundo tempo, Luizão arranca em velocidade. A bola ainda passa por Pedrinho e chega até Donizete, que chuta forte. Final, Vasco 2, Cruzeiro 1. O jogo de volta vai ser em Belo Horizonte.